Vamos já começar abrindo aqui, porque fizemos votação lá fiz uma votação lá no meu Instagram, e lá no meu Instagram eu perguntei se vocês queriam que os meninos e a menina da Beco House largassem o emprego para virar apenas tutubers, e vocês falaram: sim, faça isso. Então, vou fazer isso. Tá, ficou muito ruim eu falando assim, mas tudo bem. Só deixa eu compartilhar a live. Compartilhar a livezinha, a livezona, a live mega live. Deixa eu compartilhar em tudo que é lugar. Então vamos lá. Hoje tá um dia muito quente hoje, pelo amor de Deus. Hoje meu videogame foi fritar. Tá, primeiramente, vamos pausar. Vamos pro modo construção. Por quê? Vou ter que mudar algumas coisas aqui, né? Mudar a configuração de algumas coisas. Porque eu não posso. Eu tenho que fazer duas estações de trabalho, né? Pegar essa porta aqui e botar pra cá. Na verdade, eu vou trocar as portas. Vou botar essa aqui. E essa aqui. Pegar esse daqui, trazer pra cá. Vamos pegar outra dessa. Tá aqui. Ixi, pegou aqui, não tem cadeira, tá? Vamos pegar uma cadeira. Será que qualquer cadeira pode? É, qualquer cadeira pode. Então vamos pegar essa daqui bonitona, né? Ai, não, essa cadeira gamer aqui, né? Vamos tirar essa cadeira daqui. Vamos vender essa cadeira. Vamos botar uma cadeira gamer. Agora vamos copiar essa luz. É, não. Não dá de botar as duas uma tão perto da outra. Na verdade, vamos vender essas luzes, né? Vamos botar outra, que tá muito feia. Objetos. Iluminação. Vou botar uma iluminação mais bonita, né?
Vamos botar essa aqui, ó. Na realzinha, eu vou fazer o seguinte, vou pegar, puxar mais pra cá essa mesa aqui. Botar essa luz. Essa luz. Assim. Agora, esse quarto eu vou ter que pintar ele, né? Só temos 6.000. Vamos botar. Eu adoro esse daqui. Ai não, calma aí. E o chão de madeira. Pronto. Só isso que eu vou fazer, por quê? Porque eu vou ter que guardar. Eu vou ter que guardar dinheiro, né? Olha, tem árvores novas aqui. Legal, não sabia. Tá, foca. O estúdio tá pronto. Botei duas. O banheiro tá aqui. Que é isso? Kashi, que é isso que tu fez no banheiro? Pelo amor de Deus, né, Kashi? Então tá, né? Vamos voltar. Agora deixa eu pausar. Já tá pausado. Vamos de um em um. Senhor Marinaldo. Vai largar o emprego. Sair do emprego. Kashi também vai sair do emprego. Rodrigo. Senhor Rodrigo também vai sair do emprego. Nosso queridíssimo Henrique também sair do emprego. Leozinho vai sair do emprego. E Redmond também vai sair do emprego. Da Play. Snow Bay. Franz Boleen, Vambo Fobo, Jow, Puisa Chalib, Nivisba, Yano Zorpo, Blaho Qua. Sair do emprego. Morreu a entrega também. Vai abraçar sua cachorrinha. Pedir pra fazer necessidades. Vai fazer uma transmissão. Kashi. Vai comer. Limpa. Tá, Henrique foi dormir no chão.
Henrique, vai pra cama. Vai. Depois vai tomar um banho. Usar o banheiro e limpar. Vai tomar um banho. Se eu morrer, eu entrega. Vai fazer um vídeo. Publicar atualizações. Gravar vídeo. Análise de produto de ferramentas de vídeo. Aqui, Rodrigo vai gravar vídeos. Análise de brinquedos. Yumba, hey, Yumbala, meh, Izzy. Quiz plus, Quexel, Rinshub, Shishitwab. Gravando um vídeo enquanto faz live do vídeo. Tem como melhorar? Ubnate, Unga. Vou comprar uma câmera melhor. Sarah Bean, double A. Orabe, Fularu. Uma câmera melhor para cada um. The North Save Pando, Tuma Fanul, Chimna, Kalu Yalma, Jifrig Now, Sipane Vimba, Basu. Only Borf. Cash, conversa com ela. Oferecer amizade. Pedir pra fazer necessidade. Elogiar. Zerpa Nuch. Sensapinosa. Ocala. Pegar brinquedos para Jim. Domira. Ué, a comida tava ruim? O que fez a comida, Cash? Cash, vai jogar, vai. Kenabi, Bachi. O Henrique ainda tá dormindo. Ah, Butuni Graspa. Sarah Bean, double A. Orabe, Fularu, Regirau. Wiffalo de Prodi. Chungi Plavum, Chuch Pinga. Depois, Marinaldo vai comer. Comer o almoço. Cacho, vai tomar um banho, vai. Tu quer tomar banho, então vai tomar banho. O que mais tu quer fazer? Bater papo com o Rodrigo. Depois, ele tá gravando agora. Treinar, buscar com a Jim, vai. Resenha de tecnologia. Morreu, entrega. Riba, o que ele consome? Wiffalo de Prodi. If you have a gear, Kahishinoi, Axamazbuk, Zanks, Quasa. Editar o vídeo. Ah, não, não. Não é você, Rodrigo. Quem vai editar esse vídeo é o... Depois de comer, vai dormir. Não, depois o Rodrigo tá bem ainda, então... Cadê... Inventário. Editar vídeo. Inventário. Editar vídeo.
Inventário. Editar vídeo. Enviar vídeo. Nossa, eu enviei o vídeo. Yabia, Pilpin Zengs Quasa, Arspinoi Rangoia, Bemba Dasp. Olha quem tá aqui, ó. Bonitinho, ó. Koba. Durishi Prodi. Frolis Prodi. Axum Yaba Yanks Arspinoi. Abraçar. Perguntar o que que é isso. Opa. Resenhas de brinquedo. Não. Resenha de arte. Figure. Arte figure. Editar vídeo. Vai, vai editando os vídeos. Cache. Ah, o Cache vai brincar com ela agora. Morreu a entrega, tá aqui comendo e vai dormir. Tá dormindo ainda, Bela? Ele tá desconfortável com a... com a decoração da casa. Tá, não tem decoração a casa, meu querido. Adquirir a habilidade de edição. Morreu a entrega, tá aqui, dormindo. Ixi. Meu aplicativo da Twitch fechou. Estranho. Caixa, vem aqui, ó. Vai limpar. Guardar brinquedo de animal. Agora, Caixa, vem aqui. Que tu vai começar. Opa, não. Tu vai gravar seu primeiro vídeo aqui. Dicas de moda. Ai, tá guardando os brinquedos de bichinho tudo ali. Tá, o Rodrigo tá editando o vídeo. Cache foi gravar. Sair do emprego, sair do emprego. Todos sair do emprego agora. Amanda. Vai tomar um banho. Você vai dormir. Travis Scott, não. Não queremos falar com você, Travis. Tá, não vai tomar banho, não vai tomar banho, não vai tomar banho, não vai tomar banho. Não, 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 não. Não, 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 não. Ufa, não viu. Tá, pronto, saiu, não viu. Agora vai servir janta pra todo mundo. Só dica de moda, vai. Ah, quem ganha dinheiro? Oh, yeah.
Cash. Vai editar o vídeo, Cash. Cadê? Editar vídeo. Rodrigo ainda tá na edição de vídeo. Ou ele bugou aqui? Cadê? Inventário. Adicionar transições. Inventário. Aguenta, meu querido. Adicionar transições. Adicionar transições. Vai. Chamar para refeição. Depois vai tomar banho. Polingo. O Cash tá cansado, mas tá editando os vídeos, tá tudo certo então. Depois o Cash vai dormir. Nossa, é bem complicadinho aqui. Tá, já tá dormindo, depois ele tem que gravar vídeo. Marinaldo também. O Deskip tá aqui ainda, o Henrique. Amanda tá dormindo. Ela quer passear. Henrique, depois vai passear. Oh, Henrique não. Acariciar pra acalmar. Cuidado do cachorro. Ir caminhar. Caminhada média. O que houve? Em todas as transições é interessante. Agora o vídeo está pior do que antes. Ai meu Deus. O que está acontecendo aqui? O que está acontecendo com o Todoroki? Está correndo pela casa. Cadê Kashi? Kashi foi dormir. Cash não, Marinaldo. Senhor Marinaldo. Vai enviar esse vídeo. Rodrigo vai enviar o outro. Cadê? Enviar o vídeo. Cash vai vir aqui depois. Vai enviar o dele. Depois o Henrique vai vir aqui e vai enviar o dele. Pronto. Jim Whipsey. Bonjour, Jessine. O Henrique do nada fica paquerador. Tá fedido. Mas paquerador. Cássio tá dormindo. O Rodrigo foi passear. Amanda, depois vai começar a transmissão.
fui caminhar. Amanda vai vir aqui, vai ouvir Sim Pop. E vai dançar loucamente aqui pra todo mundo na live. Henrique ainda tá na banheira. Voltou da caminhada pra comer. Ó, livezinha dançando aqui da Amanda, ó. Ó, tá se soltando aqui, ó. Depois vai comer. Acho que já pode sair da banheira, né? Vamos aqui pra Amanda. Na livezinha de Just Dance. Esse só dorme. Belzinho só dorme. Rodrigão. Está passeando com a Jean. Cacho dormindo. Morreu entregue. Já tá na hora de acordar. Acorda. Henrique já postou o vídeo. Depois vem aqui usar o banheiro, vai morrer entrega. Ué, tá sujo? Tá suja aqui a banheira? Ah, é só limpar. Vai limpar. Nossa, que lugar legal. Ah não, o drone quebrou. Marinaldo, você que tem o dom. Reparar, vai. O drone quebrou. Ah, e agora? Todoroki tá comendo. Repreende. Dá lição sobre comer comida de humano, vai. Acho que tinha que ser na hora. Florine! Gift! Repreende ele. Marinaldo vai escolher por peças e começa uma gravação.
Vamos lá. Rodrigo, já pode vir pra casa. Ela tá pensando nela mesma. Henrique foi dormir de novo. Vai parar, Henrique. Vai limpar a casa, vai. Limpar. Depois vem aqui. Gravar vídeos de moda, vai. Belzinho também, vai começar a gravar o primeiro vídeo dele. Vai primeiro estudar tendências. Publicar atualização, promover próximo vídeo. Publicar atualização, responder comentários. E depois, gravar vídeo. Análise de produto. Ferramentas de vídeo. Ah, eu não comprei lixeira, né? Calma aí. Vamos parar tudo. Deixa eu comprar a lixeira, porque eu esqueci da lixeira. E já não tem muito dinheiro ainda, esquece da lixeira. Cadê? Aqui. Essa daqui, ó. É mais cara? É mais cara. Mas é bem melhor do que a outra. Porque agora ele pode ganhar dinheiro jogando fora. Jogar fora. Cadê a menina, Jim? Chama, Jim. Ah, foi dormir ali com o caixa. Amanda tá com sono. Amanda, pode dormir. Caixa tá dormindo ainda? Tá. Rodrigo. Vai tomar um banho, vai. Vai pegar uma poção pra você. Vai dormir. Dá lição sobre comida de humanos. Dá lição sobre bancada. Brincar com laser. Snurs, Axwona, Lenorg, Olf, Imbo. Vamos, dá bronca. Robda, Robda. Yep. Chobaba. Tá, o Rodrigo tá tomando banho. Henrique foi dormir de novo. Elzinho, já pode acordar. Amanda tá dormindo. Elzinho tá tenso. Depois vai dançar aqui, ó. Assistir canal de notícias. Pegar no colo. Duran já pode parar. Marinal tá brincalhão. Ai, tô com uma dor de ouvido hoje.
Ai, calma aí, pessoal. O ouvido tá doendo pouco e o fone com a bafa faz doer mais. Desligar. Tá, o caixa acordou? Yeah. O caixa acordou. Opa, o que aconteceu? Yibs! Todoroki aprendeu a não comer comida de humanos. Isso é ótimo. Nossa, acredito que morreu em Trek quer tomar um banho. Então, vai tomar um banho. Chimney, Frebei, Yoyim Shorn. Rodrigo foi dormir. Tá. Tem um computador no teu quarto, porque tu vai mexer no computador dos outros. Vai jogar um pouquinho, vai. Vamos dar banho nela também. Shakapur. Isiya, your big Quibajin seal Zerke. Norwo Grob. Both beach. Vamos adicionar luzes. Shishituab. Tunkupu Urabau Vinva Mwesu. Lurvy de Scoop. Bora Uchme. Benorv Gorg. Snorps. Regirau Lurv. Hafni Wifloid Proniax Annoib. Olaku Mafej. Yimple Sway. Nayan Buya. Meu Deus, o caixa tá horrível de sujo. Cashfish, não. Dá lição de só brincar em poças. Vai, Cash. Vai limpar. Morib. Dar banho. Dá de dar banho. Não, não dá de dar banho agora. Tem alguém no banheiro. Ai, meu Deus. Seu Marinaldo. Tá brincalhão por brincar com laser, tá tomando banho. E vai dar banho nela. Pote de ração tá vazio. Cache, dá comida. Vai, encher os dois potes, vai. Opa. Ai não, deu aquele bug. Ufa, voltou. Resenha de tecnologia, isso mesmo, tá. Agora tu vem aqui. Edita o vídeo. Pega as sobras. Cadê o Henrique? Tá jogando, né, Henrique? Depois tu vem aqui. Vai. Responder. Promover o vídeo antigo. E vai gravar. Brinquedos. Caixa ainda tá envergonhado. Olha aqui o... Foi dar banho nela nem pra tirar a roupa, porque não tomou pra dar banho nela. Uchiba, Uchiba. Vem aqui, Caixa. Vai perguntar o que é isso e vai conhecer. O Marinal tá se teletransportando aqui no jogo.
Estudar tendências. Tô só gastando dinheiro aqui pra ficar melhor. Depois gravar um vídeo. Ela tá tensa. Vem aqui com ela. Acariciar pra acalmar. Arqueologia, dica de beleza. Confeitaria, vlog brincalhão. E ele tá gravando um vlog brincalhão. Espero que ele fique brincalhão assim. Henrique vai fazer as coisas. Depois vai usar o banheiro. Banheiro de qualidade baixa. Meu Deus, o Marinaldo é muito folgado. Tá reclamando que a geladeira é barata, agora reclama que o computador é barato, depois reclama que a... Poxa, calma, menino. Opa, estamos ganhando dinheiro. Vídeo, dica de beleza, resenha e tecnologia, morreu entrega. Dicas da grande gostosa, 123. X da Xuxa, 141. Opa, estamos ganhando dinheiro. Não, não quero ninguém aqui em casa. Olha o nível. Fazer uma resenha de brinquedos. Deixa eu pegar aqui, ó. Vestido de gatinho roxo. Olha que luxo. Não, não. Cadê o drone? Ué, cadê o drone? Será que tá no inventário do Morro Entrega? Deixa eu ver aqui. Inventários. Por que tem um cocô? Jogar fora. Deixa eu ver aqui. Morreu entrega. Não, não tá aqui o drone. Deixa eu ver se tá na... Será que tá com alguém aqui? Que isso? Limpar. Cadê? O Rodrigo tinha petiscos, né? Aqui, ó. Rodrigo dá petisco. Puxa. Petisco do bem-estar. Petisco de redução de idade. Petisco de cocô aleatório. Essência de fententina. Não recomendado que você sirva isso para qualquer animal. Ele vai ficar fedido. Vamos dar esse aqui, ó. Termina o vídeo aí. Opa, morreu entrega. Abri inventário. Editar o vídeo. Vai editar o vídeo, depois tu joga. Cache. Pega a sobra.
Fluffy Flazzle. Depois tu vai vir aqui e gravar. Resenha de produtos de beleza. E você vai depois. Opa. Botei pra editar o vídeo que tá sendo editado. E ela foi fazer cocô na porta da casa. Depois tu vai enviar o vídeo. Chama ela. Chama ela que ela vem. Marinalo ganhou mais 10. Eu não sei onde foi parar o drone. Ah, tá aqui, ó. Achei. Iniciar uma transmissão. Tu fez xixi no chão, Leozinho. Vai limpar. Depois vai tomar banho. Meu Deus, o Leozinho fez xixi no chão. Amanda, vem aqui. Publicar suas ações, responder comentários. Depois gravar um vídeo. Ferramenta de vídeo. Rodrigo foi aonde? O vídeo foi enviado. Ganhará direitos autorais, tá? Rodrigo tá indo aonde? Ah, foi dar petisco pra ela. Congelou a cachorra. Cadê? Dá petisco. Cadê a sanidade? Petisco do bem-estar. Dá petisco do bem-estar. A cachorra tá congelada. Rodrigo congelou a Jean. Abraça ela agora. Tá dizendo pra ver. Tá pedindo. Vamos ver aqui. Treinamento. Continuar o treinamento e rolar. Ela tá gravando o vídeo. Sobre essa caixa de som. Sobre esse aparelho de som. Iniciar uma transmissão, vai. Rodrigo, vem pra cá, limpa tudo. Depois come as sobras. Cassius tá brincalhão fazendo o vídeo. Resenha de beleza. Editar vídeo. Depois editar vídeo. Ele fez dois vídeos de beleza? Ou um foi o... Tá, depois que ela terminar o vídeo, eu vou... Cadê o Henrique? O Henrique tá aqui, tá indo comer, né?
Tá. Esse pessoal não tão bem aqui. Cadê o Todoroki? Jin aprendeu a rolar. Desenho e tecnologia. Ah, o Todoroki tá ali. Vamos botar aqui na Amanda. Editar vídeo. Vai editar o vídeo pra depois postá-lo. Tá, agora uma coisa que eu vou fazer hoje. É. Por que a gente tá ganhando 10, 10, 10? Ah, descer da lixeira, né? É, da lixeira. Eu vou sair correndo agora. Tá, o que eu vou fazer? Ai. Eu vou levar todos eles para uma balada. Hoje é que dia? Que dia é hoje? Calma aí. Opa, não. Onde eu vejo o dia? Que eu não lembro. Opa. Tá. Tá começando a ter pontos de fama agora. Vou deixar tudo no amarelo. Rodrigo, vem pra cá. Vamos todos para uma balada pra se divertir, né? O Henrique achou a comida dele ruim. Ele tá triste. Do nada o Henrique fica triste. Vamos viajar. Com todo mundo. E vamos todo mundo pra balada. Calma aí, deixa eu carregar. Vou levar todo mundo pra baladinha hoje, porque estão merecendo. Hoje é sábado. Estão merecendo uma baladinha. Estão merecendo aquela baladinha boa. Vamos ver se tem alguém na balada às 7h17 da noite. Deixa eu tomar um pouquinho de água. É água, não vodka, tá? É sábado, mas a gente toma água. Tá, já pode carregar. Já pode abrir o mapa, por favor. Eu não sei o que tá acontecendo com esse meu The Sims, que eu botei duas expansões nele e já tá assim. Tá, pode carregar. Por favor. Não vai carregar? Ah, obrigado. Vamos para... Aqui é ponto, ponto dos gatos. Ah, tá, é o... Traço da casa, tá. Salão para salgadas. Salão patas salgadas, meu Deus, não sei ler. Clube Calico. É um karaokê.
Aqui não tem nada, tá. Vamos ver aqui se tem no... Sol Del Valle. Parque Menescal, Parque Nacional. Museu. Estúdio da RBP. E salão de karaokê. Vamos todos para o karaokê. Vamos, a família inteira. Gato, cachorro. Todo mundo pro karaokê. Vamos todo mundo lá soltar a voz, brincar, participar dos concursos de karaokê. Vamos mostrar pra que a gente veio. Pode carregar. Obrigado. Carregue. Eu não sei se é o meu videogame que tá fritando. Nossa, tá quente. Meu videogame tá pelando de quente. Pode carregar. E vai abrir? Vai abrir? Pode abrir. A gente aceita você abrir. Pode carregar o mapa. Traços do lote, não vi. Tá, vamos pausar aqui e vamos ver o que tem aqui. Ó, não tem ninguém aqui no bar. Tem salãozinho aqui, uma jukebox. Tem um violão e microfone. Que aí tem o segundo andar. É nada. Tem um banheiro. Uma areazinha VIP com outro bar. Aqui tem uma outra saída. Então tá, né? É o que tem. Então, Rodrigo... Dexpik, vem aqui. Cumprimenta ele. Ah, pede celebridade. Celebridade, vão todo mundo pra cima. Ah não, você quer ir no banheiro, então vai pra cima mesmo, mas pro banheiro. Não queremos que você faça xixi na frente da celebridade. Você quer diversão? Então, Kashi, vai praticar... Ué, não tem piadas. Saudade de praticar piada, vai. Ué, porque o Rodrigo ficou em casa? O Rodrigo não quis vir com a gente. Antissocial. É. Usar seu apontador de laser com todo o que levar cão pra caminhar. Tá, brinca com o Todoroki aqui, ó. Vamos lá. Ele quer brincar com o Todoroki? Então vai brincar com o Todoroki. Aí aqui... Brincar com laser. Amanda vai vir aqui e não dá de pedir bebida. Vai sentar aqui. Vai. Bota uma comédia aí, vai. Adquiriu a habilidade em interpretação. Pedi para tirar foto com o Reginaldo Falcão. Stefanzo, Yibs, baby. Oh.
Selfie recusada. Como assim, estou folgado? Amigável. Tentar fazer a apresentação. Sukuni Lazar. Tebow. Kanir. Pruba. Pedir bebida pro grupo. Vamos pedir para o grupo. Bebida refrescante. Amanda viu uma possibilidade e ficou tirando foto. Tá. O que foi, Henrique? Henrique, vem aqui, ó, com a cachorra, vai. Afagar. Cadê o Todoroki? Todoroki, não vai assim. Chama o Todoroki. Que a morte apareceu aqui? Ai, meu Deus. Que a morte apareceu aqui no rolê? O quê? O barman... O que tá acontecendo aqui? Que rolou é esse que tá acontecendo aqui? Ai, meu Deus! Que tá acontecendo aqui? Para tudo! Que tá acontecendo aqui, pelo amor de Deus? A gente foi pra uma balada pra se divertir, que tinha até uma celebridade na balada. Chega lá na balada, a gente vai pedir uma bebida, alguém morre, aparece a morte, a barman é uma vampira. Que tá acontecendo aqui nesse rolê aleatório? Que rolê aleatório é esse? Agora tá todo mundo aí, ó, chorando. E a Amanda ainda tá brincalhona. E o Marinaldo animado. Calma aí. Já que tá todo mundo aqui, vamos fazer o seguinte, cadê? Interação com a Dona Morte. Ixi, já não dá mais. Vamos fazer o seguinte, vamos todo mundo fortalecer aqui, ó. Fortalecer o espírito coisa pra ver se ele volta à vida aqui. Fortalecer a conexão com o mundo dos vivos. Cache. Fortalece aí, Cache. Acho que o Elzinho já fortaleceu. Já tem pra fortalecer. Agora Amanda também. Meu Deus, o que tá acontecendo aqui no aleatório? O Henrique fazendo uma mandinga ali. O Henrique sendo amigável com a morte. O que tá acontecendo aqui, Marinaldo? Marinaldo foi chorar no banheiro. Hi.
Jackson. Ivana. Cadê? Cache? Não, Marinaldo. Vai praticar aqui. Vai aprender a tocar uma música triste aí. Meu Deus, que rolê aleatório. Do nada. Simplesmente do nada, alguém morre. Vamos lá, pedir conselhos pra morte. Tá, vem pra cá. Vira aqui. Rodrigo, vem aqui também. Rodrigo chegou atrasado, mas chegou. Olha um outro gatinho ali. Cássio, vai lá. Olha, alguém tá dando dinheiro pro... coisa. Nossa, até a cachorrinha tá triste. Até a Jean tá triste. Aí mesmo, o Henrique é celebridade, né? O Henrique já é notável, celebridade. Henrique, vai ali falar com ela, vai com a TT. Vamos lá, Henrique, vai. Tenso. Nervoso. Nervos abalados, por causa da música. Então tá, né? Enquanto isso... ó, oh, coisa mais linda! A Jean cantando enquanto o Marinaldo toca violão. Vai lá, pode dar um abraço pra ela. Yes, Ms. Ribalfa? A celebridade também é. Rodrigo, vai ali falar com a celebridade, vai. Olha só, ela cantando junto com o Marinaldo. Que
isso? A gente quer fazer oba-oba. E a Amanda desmaiou na balada. Tem um sofá aqui pra ela deitar? Tem um sofá aqui, ó. É, tirar cochilo. Vai tirar cochilo no sofá. Marinaldo também vai desmaiar, descansado. Vem aqui tirar um cochilo no sofá, Marinaldo. Meu Deus, tá tudo meio cagado, né? O Cacho desmaiou também, tá de bunda ali pra cima. Cacho, vem aqui. Ligação sobre amigáveis. Opa, Marinaldo agora é uma celebridade também. Ih, o que tá acontecendo aqui, ó? Do nada. Que isso aqui? Pedi pra entrar na área VIP, então, ó, deu porrada ali em cima. Meu Deus, todo mundo desmaiou ali. Amanda tá dormindo no sofá. Meu pai amado. O rolê não deu certo. Foi um horror. Só piorou a situação. Cadê o... Todoroki ficou brabo. Até o Todoroki ficou irritado. Henrique, vai pra casa. Vamos pra casa. Acorda, vai pra casa. Amanda também. Acorda, vai pra casa. Ela quer fazer oba-oba. Ela tá apaixonada pelo que tu tá apaixonado, minha filha? A Jin quer fazer oba-oba. Meu Deus, esse rolê foi muito aleatório. Pelo amor de Deus. Preciso me recuperar disso, então... Eu vou encerrando a live por aqui. Obrigado quem esteve aí. Não vou fazer uma raidzinha porque, né, só tem eu aqui. Hoje teve esse rolê aleatório e não veio ninguém me ver. Mas, então, muito obrigado quem passou, quem veio aí dar um oi. Um beijo e tchau. Opa.